Essa deve ser a passagem que O'Neill comentou. Pai! Lily? Esse lugar tá mexendo com a minha cabeça. Caramba, mas que porra é essa?
Para e escuta o que eu estou dizendo, Myra. Uma sociedade secreta sequestrou a Lily e encenou a morte dela. Percebe como isso parece loucura? Mas é verdade. Por que não consegue entender? Eu sei que é difícil aceitar, Myra, mas... ela se foi. Nossa menininha se foi. Mas eu tenho provas. Olhe! Myra, você está obcecada. Precisa descansar. Quando superar isso, vai aprender a aceitar. Não. Nunca vou aceitar. Se você não me ajudar, vou descobrir a verdade sozinha. Myra, você sempre teve razão. Mas por que eu tô vendo isso agora? Meu Deus, olha o tamanho daquela coisa. Talvez eu consiga me esgueirar por ela. Tenho que me mandar aqui. Achei que esse lugar era pra ser estável, cacete.
Parece que alguém tá gostando do show. Alguém estava assistindo. Lily! Quem estava aqui estava coletando dados sobre ela. Não se mexa. Você é da Mobius, né? Olha aí. Calado! Nenhuma palavra! Você não é um de nós. Não, não sou. A Kidman me enviou. Olha, eu tô aqui pra ajudar, tá bom? Meu nome é Sebastian Castellanos. Está mentindo. Sebastian Castellanos morreu. Quê? Não. Quem te disse isso? Vire-se. Devagar. Você e o Kiko Hoffman. Como sabe meu nome? Eu te disse. Eles me enviaram pra cá pra achar minha filha, a Lily. O núcleo. Eu tô falando a verdade. Eu sei. Sabe? A ausência de microexpressões e deflexão, sem repetições. Vi o suficiente pra saber que fala a verdade. Tá certo. A psicóloga da equipe. Preciso usar as ferramentas que eu tenho para sobreviver. Combate não é o meu forte. Parece que é um tema recorrente aqui. Desculpe por apontar minha arma. Estão enviando profissionais independentes agora? Significa que as coisas não estão melhorando. Já achou outros membros da equipe? Eu tenho, mas o único que achei vivo foi o O'Neill. O Liam tá vivo? Ótimo. Ele teve algum progresso com a estabilização? O emissor grande tá ligado, mas esse lugar ainda tá desmoronando. E acho que tudo isso é por causa de um louco que sequestrou a Lily. Ele tá solto em Union e consegue manipular esse lugar como quer. Isso significa que minha teoria está certa. É mais do que um núcleo desconectado. Nós médicos não usamos o termo psicopata em tom pejorativo, mas nesse caso é pertinente. Só um psicopata clinicamente diagnosticado afetaria o estema, sim. Uma personalidade psicopática usando a Lily para ampliar os seus poderes. Essa é a pior situação possível. Você é psicóloga? Alguma sugestão de como derrotá-lo? Psicopatas são antissociais, não têm empatia e demonstram tendências sádicas. A sua semelhança principal é a egocentricidade patológica. Só se importam com eles mesmos. Consegue pensar em algo importante pra ele? É. Ele acha que é um tipo de artista. Só fala nisso. Talvez o melhor jeito de atacá-lo seria através da sua arte. Destruir algo de valor pra ele pode derrubar sua guarda. Vou manter isso em mente. Mas antes, preciso ir até ele. Ele se escondeu no teatro. Certo. Então é a saída D5. É bem aqui, na sala do lado. Vamos sincar os comunicadores pra manter contato. Vou revisar os arquivos, ver se consigo encontrar algo mais sobre o que está acontecendo. Eu sinto que tem mais coisa aí. De qualquer forma, acho que vai ser difícil lutar contra ele. Fique à vontade para pegar o que for necessário. Então a Lily acha mesmo que eu morri? Ou isso era... Eu sinto dizer, mas ela acha que sim. Eu também achava ser verdade até, mas com o passar dos anos aprendi a levar o que a Mobius me diz com certa desconfiança. Deu para ver que você estava falando a verdade. Por que eles fariam isso? Eu sei que não é certo, mas considere, a Lily deve estar menos traumatizada pensando que você morreu do que pensando que está vivo sem poder estar com você. É. Não se preocupe, ela vai acreditar nos seus olhos quando ver você.
Só preciso entrar naquele armazém do lado. Droga! Não sinto a minha mão. Aquela coisa quase rasgou meu braço fora. Nunca vou matar aquilo com essa zarabatana. Preciso de algo maior. Só preciso entrar naquele armazém do lado do refúgio. Mas a Stevens tem a chave. Ela vai voltar com a chave e o VBTP. Eu só tenho que sobreviver. Que cansaço. Só vou descansar aqui. E esperar a Stevens. Tá legal. O teatro. Você vai ver. Ugh!
quer dizer essa porra toda? Droga! A Lily tá lá dentro. Você não gostou da apresentação da minha bela obscura? Talvez essa esteja mais ao seu gosto. Escute. Não! Alguém me ajuda! Estou preparando minha obra-prima. Mas você não merece testemunhá-la. Não até aprender a respeitar minha arte. Escute. Escute os gritos deles. Os ecos do meu trabalho. Respeitar a arte, hã? Hora de testar a teoria da Hoffman.